Vamos contar tudo. É. Botar pra tudo. Oi, meu povo. Boa tarde. Aqui é boa tarde, viu, gente? Estou por aqui nos meus aposentos, gente. Voltando aqui com os vídeos. Estive tão sumida, né, pessoal? Mas estava resolvendo umas coisas e precisei me ausentar. Deixa eles encostar aí. Mas já estão acostumados. Então, gente, eu precisei me ausentar, né? E aí, agora estou começando, voltando aqui com os vídeos. E hoje estou mostrando para vocês, nós alimentando aqui os animais. A princesa que está por aqui. Meu amor, a mamãe chegou. Mamãe chegou. Olha aí, gente, como que tá a princesa, para quem já conhece ela aqui no canal. E quem não conhece, que vê ela assim na corrente, gente, essa cachorra, ela apareceu aqui, viu? No período de Semana Santa. E essa cachorra, ela tava acabando com as galinhas daqui de casa, gente. Aí a gente conseguiu pegar ela e foi o jeito, colocar ela na corrente. Uma vez eu até cheguei a soltar ela, pessoal, mas da hora que eu soltei ela, ela já pegou dois franguinhos e matou. Na mesma hora, ela saiu correndo. Aí, ela tá aqui na corrente, pessoal. É, eu tenho muita dó, vou ser bem sincera pra vocês, que isso não é a minha intenção, tá? Olha aí, os pintos estão encostando aí, mas é porque eu tô aqui, por isso que ela não ataca. O interessante é que ela não pega os patos, gente. De jeito nenhum. Olha, as galinhas tomadas de conta da comida. Sim, pois pega aqui, que eu tô gravando. Olha aí. Então, ela fica assim, gente. É, eu já procurei alguém, se não quer ela. E aí as pessoas não querem, né? E então, é o jeito de ficar assim, gente. Mas ela tá sendo bem cuidada, né? Não tá sendo maltratada, graças a Deus, que aqui não é a nossa intenção, né? Nós criamos nossos animais com o maior carinho. Isso é muito importante pra gente, né? O amor e o carinho com eles. Então, sabe, ela quer atacar. Ela já acostumou comigo, gente. Aí eu penso assim, de dar pra uma pessoa, se aparecer alguém. Mas eu acho que eu vou ficar com saudade dela, né? Ela é de uma raça chamada Rottweiler, mas eu não sei se ela é pura, né? Porque eu não tenho conhecimento dessa raça, mas ela já tá bem mansinha comigo. Todo dia eu dou carinho pra ela, converso com ela, né? E aí, é assim. Mas confesso que tenho dó dela. Mas olha, chega, pode colocar um prato aqui. Nas costas dela que segura, né, minha filha? Você tava com saudade da minha mãe? Tava, meu bem. Aí, pessoal, aqui tem uma corda. É pequena, é fininha, não é grossa não, ó. É porque assim, quando eu vou dar uma voltinha com ela,
Eu tenho que colocar uma outra corda aqui para mim poder tirar a corrente daqui, porque a corrente é presa ali, né, no cabo. E mesmo assim, sai, Lobinho. É, a corrente eu não consigo segurar, porque a força dela é muito grande e minhas mãos dói. E com a corda fica bem melhor para mim. E aqui é o Lobinho. O nome dele é Lobinho, gente, porque eu achei ele parecido com um lobo, esse cachorrinho aqui, né? E aí eu coloquei o nome dele de Lobinho. Olha os bonitos que vieram comer. Mas ela deixou, ela não comeu a comida toda. Então, pessoal, voltando, né, com os vídeos, né, e olha, ela derramou a água. Vou mostrar aqui os porcos para vocês. E essas 3 semanas que eu fiquei sem gravar, estava resolvendo umas outras coisas, né, pessoal mesmo. Então, fiquei afastada do canal, gente, porque é assim. A gente tem outros compromissos, né? Então, não tem como você ficar só num lugar, só gravando, gravando, né? Tem que sumir um pouco para resolver as coisas. Esquecer o celular um pouco, né? Então, aí, todo dia é essa luta, gente, olha. Dando comida para os porcos. E os leitão já estão começando a passar aqui para dentro do cercado, gente. E eles vão aperrear muito aqui, porque pessoal, eles não ficam aqui presos dentro desse cercadinho aqui, porque tem uns buracos e eles estão passando. Então, enquanto eles não crescer mais um pouquinho, eles vão aprontando. Eles fazem buraco debaixo da cerca. Olha aqui o buraco. Eu vendo aqui, não sei se dá pra vocês verem. Tem um buraco aqui que eles fuçam por baixo. Mas tá faltando um leitor, não tá não? Não? Ah, tá tudo, né? É três, né? Era três? Aí aqui é assim, gente. A luta aqui é de manhã e de tarde. Aí meu esposo cuida aqui dos animais de manhã, né? E aí, ração e tudo. Aí ele vai para outra casa, cuidar da horta, né? Aí quando dá mais tarde, volta para cá de novo, para dar comida para os animais. Então é uma correria e tanto. Mas é assim mesmo, né, gente? É muito bom isso aqui, gratificante. Que a gente pensa que não anoitece, já pega no sono logo. Nem vê o tempo passando. É muito bom, gente. Olha, a princesa tá muito comportada aí, ó. Mas é porque a gente tá aqui. Mas se a gente não tivesse, ela já tinha saltado aí nesses pintos. Como eu falei, né, gente? Ela não mexe com os patos, gente. Vocês acreditam? E já os pintinhos, se vier galinha, é com ela mesmo. E os pés de caju aqui, tudo florando, gente. Um cheiro tão gostoso. Olha como que tá o pezão aqui. Ele já trocou toda a folha dele. Algumas que estão caindo. Pode ver que o quintal tem mas tem muita folha. Amanhã a gente vai rastelar. E é isso aí, gente. As galinhas é tipo assim. Como ele coloca bastante ração ali de manhã, elas passam o dia catando, que de tarde a gente chama para dar um milho, elas nem vêm, né? Então tudo aqui espatifada. Aqui apareceu um mal nas galinhas, pessoal, daqui, que eu tinha uns peru, morreram todos. Aí um peruzinho que aparece aqui no vídeo, ele quase morreu. A gente deu remédio. E ficou bom. Aí os piru mais velhos morreram, né? A gente deu remédio, mas não atalhou não. E por último agora deu a doença aqui de novo, que não morreu também não, que a gente cuidou o mais rápido possível, né?
nas galinhas. Bem, três galinhas que adoeceram, né? Tipo uma roncaria que deu. O galo daqui, esse galo aqui, ó, ele tá, parece que meio ainda borogodó. Pessoal, esse pé de caju aqui, ele, quando a gente chegou aqui, ele tinha pouca coisa, a torceira dele. Aí ele começou a crescer bastante, criou muito galho. Agora ele tá se abrindo. E olha, já caiu três galhos dele aqui no chão, ó. Nossa. Que é? Eu tô indo aqui, pessoal, na... Ai, eu tenho medo. Tenho medo de cobra. Eu tô indo aqui mostrando aqui as minhas princesas. Que faz tempo que vocês não viram ela, né? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha, ali tem quatro franguinhos. Quatro. É. Olha aqui. Gente, eu não sei se a Filó tomou cria. Eu tô achando ela com a barrigona dela muito grande, né? Olha aí. Essas daqui já era pra estar tudo, já ter nascido filhotinho, pessoal, ó. Não sei se vocês estão vendo que o sol tá batendo na frente do celular. Essa branca com aquela vermelha. Já era pra ter nascido. É porque a gente ainda não foi pegar o cabrito, né? Que é pra ser o reprodutor daqui. Né? Uma amiga minha que me deu. E a gente não tava dando certo a gente ir, gente. Por conta de transporte, sabe? E acabou que não deu certo, mas em breve eu tô indo buscar ele, né, pra essas bichinhas tomar cria, né, pra as criação ir aumentando, se Deus quiser, né. Aí tem aqui, deixa eu ver aqui, são três criação de bode e três de ovelha. Ó, tem três frangos pra assando pra cá. Tenho que desacostumar eles, porque senão... Que é, meu bem, vai chegar aí. Tem um cabritinho, gente, olha. Esse daqui ficou órfão de mãe. A mãe dele morreu da noite pro dia, né? Eu acho que foi cobra. E o irmãozinho, a irmãzinha dele, um bicho pegou à noite, né? Mas é isso mesmo. Acontece. E aqui, graças a Deus, tá tudo bem, gente, né? Nossas criações está bem. Tem muito pintinho novo aqui. Tô vendo um ali tristinho. E esse pé de algodão aqui, tem bastante algodão no chão, ó. Olha. Que coisinha linda, né? Tudo branquinho. Ai, eu tô com a mão cansada. A gente, eu canso a mão, gente, porque devido da uma fraqueza no nervo da mão, não sei, que se eu pegar ele mais relaxado, o telefone, acaba caindo das minhas mãos, né? Então eu tenho que colocar assim uma força pra sentir ele. Ah, os pezinhos de caju aqui tá, já tá florando também. Ó, pessoal. Ele nasceu assim que a gente chegou aqui. Ó. Aqui é um pé de pupunha, pessoal. Olha. E eu tô achando bastante folha dele queimada. Só tá em cima mais verdinho. Eu tô com medo de ele tá querendo morrer. Porque, como eu disse pra vocês, né? O verão aqui não é fácil, não. Olha aqui, que linda, né? Olha que linda, gente. Aqui já era pra gente ter podado, pessoal, essa planta, mas eu fico com dó por conta dos cachos de flores. Ela parece assim um paredão, assim. Né? Olha que linda, gente. Aqui tá lindo, lindo. Aí a gente vai começar a fazer
as limpezas aqui dentro. Meu esposo vai tirar isso aqui. A gente vai fazer limpeza aqui pra dentro. Organizar, gente. Mas tem que ser tudo cedo. Porque senão a gente não aguenta conta do sol. Olha que maravilha, gente. Olha que lindo. Muito lindo. É uma perfeição, ó. Eu cheguei, nem abri ali as portas. Pessoal, garanto pra vocês. Nossa, essas plantinhas aqui estão muito judiadas. Hoje é um domingo, gente. Uma tarde de domingo. Aí agora eu vou colocar uma aguinha nas plantas. Ó, pessoal, essa mesa aqui fica virada. Meu esposo vira ela para os bichos não subir para cima. Eita, que ali tem uma reca de gato. Pessoal, eu tenho medo aqui de entrar dentro dessa casa. Porque no dia que eu vim aqui, pessoal, tinha uma cobra cascavel. Que vocês não imaginam o tamanho. Vou pausar o vídeo aqui porque tá tudo escuro. É isso aí, meu povo. É como eu falei, né? Aí dentro de casa tinha uma cobra. Uma cascavel das perigosas. Quase 1 metro. E eu fiquei cismado de abrir a casa quando eu chego. Olha, gente, como que tá. Nossas criaçãozinhas, nossas galinhas. Tá tudo bem, graças a Deus. Dizer a vocês também que tá tudo bem por aqui. Muito obrigada a todos vocês que nos assistem. Olha, gente, a foto do deserto que estão chegando no canal. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas. Eu só tenho que agradecer a cada um de vocês por tudo, gente. Muito obrigado. Que Deus abençoe grandemente cada um.